Olá pessoal, tudo bem? Nessa videoaula nós vamos fazer o porta-copos aqui em crochê, pois nós já fizemos esse suplá aqui em crochê. Espero que vocês gostem e consigam fazer. Esse daqui é um belo presente para o Dia das Mães, bem fácil, somente com sobras de fio 6 Barroco Maxcolor. Vamos dar início à nossa videoaula. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, deixa seu like e deixa o comentário aqui que cor que você gostaria de fazer. Vou dar aqui uma laçada com um anel mágico, assim, desta forma, e passo meu fio para trás. Fez isso, faço aqui, ó, o nosso primeiro ponto alto. Um ponto alto e uma corrente de separação. Laço no mesmo ponto aqui da base, nesse círculo aqui do anel mágico, mais um ponto alto. Deixa eu puxar só o fio aqui. Mais um ponto alto, uma corrente de separação, outro ponto alto, uma corrente de separação e outro ponto alto. Vamos trabalhar desta forma aqui até eu ter uma base com 14 pontos altos. Trabalhei aqui os 14 pontos altos separado por uma corrente. E agora é só você puxar aqui, ó, o anel mágico, puxa ele até o último. Ele vai formar um buraquinho aqui, não tem problema. E você vai vir aqui, tem uma corrente de separação, no terceiro ponto fazer aqui um ponto baixíssimo, certo? Agora nós vamos subir aqui, ó, um ponto alto. Vamos fechar aqui, ó, na terceira corrente, já fiz uma corrente aqui. E um ponto baixíssimo, certo? Sigo aqui, ó, no espaço seguinte de uma corrente, faço um ponto baixíssimo e subo aqui, ó, três correntes formando um ponto alto. No mesmo ponto, outro ponto alto. Uma corrente de separação no espaço seguinte de uma corrente, dois pontos altos e uma corrente de separação. No espaço seguinte de uma corrente, dois pontos altos e uma corrente de separação. Siga desta forma. Fechei já na terceira corrente com um ponto baixíssimo, ficou desta forma. Caminho aqui novamente, ó, entre os pontos aqui fazendo um baixíssimo até chegar aqui nesse espaço aqui de uma corrente, certo? Subo aqui três correntes, equivalente a um ponto alto, e mais dois pontos altos no mesmo ponto da carreira de base, uma corrente de separação. No espaço seguinte de uma corrente, novamente, nós vamos fazer três pontos altos, uma corrente de separação no espaço de uma corrente, três pontos altos. Essa é a sequência desta carreira. Agora, é só você continuar. Aqui é só fechar com ponto baixíssimo e caminhar aqui entre os pontos até eu chegar na parte central aqui, ó. Onde tem uma corrente de separação. Chego aqui, faço um ponto baixíssimo, faço três correntes, duas para virar, laço e faço aqui no mesmo ponto outro ponto alto, fazendo um ponto V. Laço no espaço de uma corrente, faço um ponto alto, duas correntes e faço aqui, ó, o ponto V aqui formando com mais um ponto alto, ficando desta forma. Laço no espaço de uma corrente, novamente fazemos um ponto alto, duas correntes de separação e no mesmo ponto outro ponto alto formando outro V. Desta forma vamos repetir pela base toda. Agora é só fechar com ponto baixíssimo na terceira corrente aqui do ponto alto. Certo? E colocar a minha agulha nesse espaço seguinte aqui. E aqui fazer um ponto baixíssimo. Fiz o ponto baixíssimo, vou subir aqui, ó, um ponto alto. E nesse mesmo espaço aqui da base, nós vamos colocar um total de 10 pontos altos no mesmo espaço. Fiz aqui os 10 pontos altos, ó, 2, 4, 6, 8, 10.
Nessa próxima aqui, onde tem esse vizinho, eu coloco minha agulha e faço um ponto baixo. Laço, vou no próximo V e trabalho aqui, ó, 10 pontos altos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. 10 pontos altos aqui. E no próximo espaço de V, um ponto baixo, laço nesse próximo espaço 10 pontos altos. Vamos fazer desta forma aqui, ó, pela base toda. Um com 10 pontos altos e no próximo um ponto baixo. Laça e vai no próximo ponto e coloca os 10 pontos altos. Eu vou fazer o meu aqui e você faça o seu aí. Vai ficar perfeito o seu trabalho. Cheguei aqui, ó, no último ponto, faço um ponto baixíssimo desta forma e mais uma corrente e vou arrematar o meu fio. Aqui agora nós vamos trabalhar com fio branco para aqui aparecer bem agora o contraste, certo? Que agora é o pré-espontado. Vamos colocar a nossa agulha aqui, passar. Aqui vai ficar esse fiozinho para trás. Vamos para o próximo ponto, fazer um ponto baixíssimo. E eu vou trabalhar dessa forma, fazendo um ponto baixíssimo para cada ponto aqui, ó, da base do meu trabalho. E vou caminhar por toda a volta desta forma, pegando, só enfia a agulha aqui e passa. Desta forma, vamos fazer o pressponto aqui no nosso trabalho. Em todos os pontos, você vai fazendo desta forma aqui, ó. E o acabamento vai ficando perfeito do outro lado, olha. É só você trabalhar desta forma. Cheguei aqui, ó, no último ponto, olha, onde já tá meu fio. Vou colocar a minha agulha aqui, ó, e vou fazer o pressponto bem aqui, ó. Certo? Agora eu puxo o meu fio aqui e eu vou cortar. Com o auxílio de uma agulha mais fina de crochê, ó, solto a sobra de fio, certo? E vou passar do outro lado esse fio aqui que sobrou, ó. Lá do outro lado, ó. Desta forma aqui, ó, puxo para trás e vou dar nozinho aqui, ó. Vou dar três nozinhos aqui. Se você quiser arrematar de outra forma, colocando a cola, fica à vontade, certo? Dá um forte nozinho. E corta rente a peça, ó. Certo? Fica assim o acabamento, ó. Aqui ficou o nosso porta-copo, certo? Espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o comentário e dá um like.